Celina é uma pena a ter partido, mas eu também tive quase para fazer um trabalho junto com ela, que era de ilustrações também, que não foi para frente. Mas pronto, com a morte dela, eu cheguei até a fazer também um trabalho, um desenho, em homenagem a ela, sobre a sua personalidade também. Gostei sempre da simplicidade, da beleza, da alegria que ela transporta. Mesmo a imagem dela é mesmo muito alegre. Por isso é uma perda muito grande para nós, todos de Cabo Verde, artistas. Essa peça começou ontem, eu comecei mesmo ontem. As pessoas vão pensar que aquilo foi feito tudo nesse momento que tivemos a gravar, mas comecei ontem com esboços, um esboço para me desapegar da referência, da fotorreferência que eu utilizei. Transformei o esboço de um ponto de vista da história. O esboço foi feito a caneta, foi um esboço muito rápido que eu costumo fazer. Depois eu trabalhei a imagem no computador para dar mais luz, para ver os contrastes. Na tela preparei com uma base de gesso transparente, que é uma base que ajuda a aderir muito bem o carvão e o grafite, também. Consequentemente, a tinta da China. Comecei a esboçar com o carvão. O carvão mais leve, né? Tem um carvão que é muito que suja mais e tem um carvão mais leve que se utiliza para fazer mais esboços e que se apaga muito rapidamente. Comecei a fazer aquilo com o esboço. Depois, os traços. Desfiz os traços com um pincel que se utiliza, que as mulheres utilizam para a maquiagem. Eu utilizo bastante materiais de beleza, às vezes mesmo para fazer tons com grafite, que é bastante semelhante àquilo que as mulheres fazem na maquiagem. Depois comecei com a tinta da China a definir os traços, as características do personagem. E depois acrescentei um pouco de sépia, pastel seco, para dar um pouco mais de tom. É uma história de morte também, essa história do Sublimundo. Queria dar um pouco tom de sangue, da morte. E a partir dali comecei a utilizar texturas, a espalhar a tinta com a escova de dente ou com o pincel também, que eu bati o pincel para fazer as texturas dos pontinhos que tem ali. Quem mais? Utilizei também o acrílico para abrir brilhos, zonas de brilhos, onde tinha brilhos para abrir, para dar maior contraste com as sombras, com o fundo, com
pode-se reparar que é o fundo, numa parte onde tem luz a bater no personagem, tem o fundo normalmente é mais escuro para poder contrastar maior, onde a parte do personagem tem uma parte mais escuro, o fundo é outro para contrastar. Tem alguns detalhes ali de planta, plantação. Reduzi a cabeça do personagem para dar uma maior imponência para o corpo, por ser um corpo mesmo gigantesco. O Limundo é o maior boi do mundo. E pronto, o processo foi esse. Sona bom, tem fé. Jean-Claude.